Pecador! Nunca vi tanta gente fugir da luz do Joseph. O pecado do vale é a soberba. Mas vamos consertar. Só até ver aqueles viciados. Aceita, chama eles de anjos, mas eles vão te fazer em picadinhos um piscar de olhos. Thank you.
Cala essa boca. Quando a ceifa acabar, vamos libertar eles. Droga! Droga, quem é que tá aqui? Eles estão se preparando para nos matar. Eles conseguem ver? Senhor! Não acredito que você me salvou.